enemies contesting Alpha. Op. Granada de 30 anos de toda ali, dois caras, só vês. We're running out of time, MI6. Hostiles. Já é burro, mano. Já é sempre a correr. Taking Alpha. Vai te foder. Enemies contesting. Hostile forces are contesting Alpha. Not the outcome we were looking for. Chin up. Lost the round. We lost the round. Switching rally points. Defend all zones. Hostile forces again. Available for tasking. War machine ready for use. Nem deu para perceber bem que aquilo era um gás, lol. We're defending A. Losing Bravo. Defending Alpha. Este gajo está a fazer. Enemies destroyed your field, Mike. Mission clock is running down. Harp ready to commence overflight. Big ass six. We're defending. Losing Alpha. They're low on lives. You know what to do. Os gajos tipo não olham para onde eu estou a disparar. Falta de respeito. Ok. Bom spawn. Estes malucos. Switching sides. Capture all zones. Baker requesting spy plane. Teammate burro, mano. Sai, caralho!
taking multiple zones. Mas o que é que este teammate está a fazer? Este teammate é burro. Dispara para mim, em vez de disparar para o gajo que está ao lado. Mano, eu nem consigo compreender isto, às vezes. Ai, a puta! Ai, a puta! Fazer o nuke com aquele chão. A sério, mano! Levei uma snipada. Levei uma snipada exatamente quando a ronda acabou. Mano, e não me fiz a best play, estás a gozar? Eu estava na zona, fiz nuke e fiz uma kill chain e não fiz a best play, mano. Este jogo é completamente rigged. É incrível o quão rigged este jogo é. Mano, tá nice. Uma granada de 30 anos de COD para a double stack e o caralho. Estive a rushar. Está calado, Zé. Faço um ganda nuke com uma ganda kill chain. Está maravilhoso. Está maravilhoso. Pena o streak, mas que safada. Será que mando já o nuke? É o melhor, este gajo não se mexe. Ah, para o caralho, então. Yo. Eat that up, teammates. And shut the fuck up. Oh, mano, olha para esta kill completamente às cegas, mano. Só de muscle memory mesmo. What the fuck, man? What the fuck? Este gajo está impressionado, está 9-4. Se eu tivesse 9-4 também ficava impressionado. 9-4 contra estes noobs é qualquer coisa.